Minha vida inteira, mudei de um lugar para outro. Quando meus pais se separaram, eu mudava de cidades, países, até mesmo continentes. Parecia uma refugiada, sem raízes. Então, quando finalmente encontrei um lar, eu o perdi. Quando a dor se tornou insuportável, eu deixei a cidade onde morávamos e retornei ao único lugar onde me sentia em casa. Talvez eu ainda acreditasse que era a cidade onde só coisas boas poderiam acontecer. Você perdeu de novo. Tô começando a me acostumar. Queimada, é pra você. Alô,